Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Todos de boa? E você? Se você está de boa, deixa nos comentários hashtag tô de boa. Bom, hoje eu tô aqui com essas duas caixas de som da Philips que eu ganhei. Eu vou ver os modelos que nem os modelos dela, eu sei. Elas vieram com um aparelho. O modelo dela é FWM 462X/78. Ela é de 6 ohms. Uma caixa acústica de 2 vias. As 2 vias são separadas. O vermelho é o grave, o woofer, e o azul é o tweeter. Ela é agradável, vai. Só que não dá muito grave, apesar de ter 1, 2 e ainda o terceiro duto de ar. Eu não sei para que a necessidade. Ela veio com um aparelho original, só que o aparelho tá com defeito. Eu vou fazer um vídeo só dele. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, divulguem o canal e bora pro vídeo. Aqui ó, ela é bem bonitinha. O alto-falante acho que é de 6, acho não, tenho certeza que é de 6 polegadas. Aqui ela tem a borda verde, porque o aparelho tem uns detalhes verdes. Ó, o Twitter, ele vem amassado, mas não tem problema, tá dando som. Eu vou ligar essa caixa aqui de 6 ohms no Sony. E cada alto-falante desse tem 3 ohms. Então, se eu ligar em série, dá 6 ohms. E o Sony tem 6 ohms. O mínimo dele é 6 ohms. Então, eu vou ligar aqui e já volto. Voltando, basicamente eu liguei o positivo desse tweeter no Borne, aí o negativo eu liguei no woofer e no positivo, e o negativo desse eu liguei no som. Aqui vocês podem ver, tá tudo em série. O azul, que é o do tweeter, o azul tá aqui no Borne positivo, aí o negativo do azul tá no vermelho, que é o positivo do woofer. Tá meio confuso para vocês, mas vocês devem ter entendido. Aí eu liguei essas duas caixas. Esse daqui é o lado o lado esquerdo, esse daqui é o lado direito. Eu vou ligar na mesa de som teste de grave para ver o que agrada a vocês, se os agudos ou os graves. Eu acho que essa caixa de som só dá agudo praticamente. O woofer quase nem se mexe. Sei lá. Vou conectar o cabo RCA e conectar o Sony na tomada e ver o resultado. Basicamente, eu liguei o cabo RCA aqui na mesa de som. Tá vendo o cabo P2, P10 aqui na mesa. Equalização, ó. Vou colocar o grave aqui. Nesse nível aqui, os agudos e médios estão todos no máximo. Aqui, ó, é o fio que tá indo pro som. Eu tive que virar o Sony porque eu perdi meu cabo RCA longo. Aí aqui o fader, o vermelho vai estar no 6 e esse daqui eu regulo o meu gosto. Eu vou colocar primeiro o Bass I Love You, depois eu vou colocar um Purple Hit. Aqui no som, deixa eu passar aqui por baixo. Aqui no som vou manter as equalizações tudo no mais 6 e deixar o som round 1. Aí ó, já tá tudo aqui. Aqui eu regulo o meu gosto. E as caixas de som vão ficar viradas pra cá. Então eu vou dar o play aqui, ó. E vou aumentar aqui. Vou aumentar mais aqui, ó. Tá dando só agudo. Deixar aqui no 20. Essa caixa não é muito forte. Aqui aumenta, ó. Tá. Desligar o grave. Agudo ela dá muito forte. Se eu tapar o tweeter, tá muito diferente. O não funciona muito. O woofer é meio fraco, né? Os tweeters que são bons. Acho que não é à toa que eu vou falar pra vocês, quem me segue no Instagram tá ligado? Não é à toa que no outro som queimou a saída de som, né? O som dessas caixas, porque é muito fraco.
é o woofer, né? Os agudos é muito forte. Aí se aumenta o grave, ele distorce. Ele distorce muito. Eu vou partir aqui, ó, por preheat. Deixar o grave aqui na metade, no zero, na mesa. Essa música aqui dá muito grave. Se não der, porque ela não dá muito aguda. Não sei pra que tem 3 dutos de ar à toa, né? Eu vou até abaixar aqui que o agudo é tão forte que dá um distúrbio no ouvido. Tipo assim, fica muito gritante. O woofer não faz seu papel, né? Eu vou ver se eu arrumo algum som, nem que seja emprestado, que toque com 3 ohms, que a mínima seja 3 ohms. Eu vou ligar esse woofer e se não funcionar, esses woofers estão funcionando. Quando eu peguei eles, eu liguei bem baixinho aqui no Sony e funcionou de boa. Só que é muito fraco, né? Tem que ver. Eu já vou deixando esse vídeo por aqui, que minha memória de celular também tá acabando. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo rápido, né? Pra mostrar essas caixas. Eu vou mostrar o som também. Mas essas caixas são muito fracas, infelizmente. Vai ficar só de enfeite, né? Então, já deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ativar o sino das notificações. E divulgar o canal para todos. Vamos compartilhar o nosso canal. Valeu, falou e até a próxima.